Ora viva, muito boa noite e seja bem-vindo ao Telenotícias. Hoje, 14 de agosto de 2024. Caro telespectador, chegamos a si, à sua tela, para lhe proporcionar informação que marca o destaque da atualidade nacional e internacional. Para já, vamos às informações que marcam o destaque da atualidade nacional. Aeroportos de Moçambique reuniu na manhã desta quarta-feira com seus parceiros para discutir estratégias e maximizar a colaboração com vista a viabilizar os destinos e alavancar o turismo no país. Transporte aéreo em Moçambique, mas também olhar para aquilo que são os nossos parceiros estratégicos, que têm instituições como o Ministério do Turismo e as demais áreas. E o objetivo principal é vermos como é que nós podemos ajudar no crescimento do transporte aéreo, como é que podemos influenciar ou, de certa forma, contribuir para o crescimento do turismo no país, a nível do país. E, naturalmente, também discutirmos com aqueles que são identificados como os nossos parceiros estratégicos sobre abordagens em como nós podemos melhorar a nossa forma de estar, porque recordamos que os aeroportos de Moçambique, as pessoas, os turistas, quando vêm para Moçambique, não vêm visitar os aeroportos de Moçambique, mas vêm visitar Moçambique como destino. Exato. Então, o nosso objetivo aqui é ver como é que nós podemos contribuir na promoção de Moçambique como destino. Exato. E, naturalmente, vamos discutir algumas das abordagens estratégicas que vão orientar-nos em como é que nós podemos trabalhar como uma equipe única, que é para promovermos também como destino e, naturalmente, também atrair alguns investimentos. Bom, eu acho que, na verdade, a solução não é apenas única. Exato. O que está mesmo por detrás deste evento que nós estamos a promover aqui como Aeroporto de Moçambique, é exatamente discutir como é que nós podemos todos contribuir. Quais são os aspectos que, de certa forma, limitam a promoção de Moçambique como destino, quais são os aspectos que nós podemos aprimorar ou implementar, que é para poder estimular isto. Então, isto é apenas uma discussão inicial. Claro que já saímos com alguns pontos de referência, mas vamos amadurecer. Exato. O Serviço Nacional de Investigação Criminal deteve mais dois indivíduos envolvidos no crime de sequestro, sendo a ex-sogra de Nini Sattar como mandante de rapto e mais um tendo exercido transações bancárias na cidade de Maputo. Uma das mandantes, assim como outro indivíduo que é responsável por efetivar as transações bancárias, estão detidos e poderão ter o contacto com eles daqui a pouco, estão aqui conosco. E quanto à segunda questão, referente àquilo que é o impacto dos raptos, aquilo que tem vindo a ser a comunicação social, de fato reconhecemos que em relação ao ano transado tivemos um número um pouco elevado da ocorrência dos casos de rapto aqui na cidade de Maputo, mas também não podemos deixar de lado que em relação ao ano atrasado também o CERNIC evidou esforços visíveis naquilo que é o combate de esclarecimento dos crimes de rapto, tanto é que apresentamos vários resultados e neste momento estamos aqui como culminar, ou como um dos pontos altos, que é a apresentação de uma cidadã que é tida como mandante dos crimes de rapto, e o esclarecimento, a libertação também de duas vítimas que terão sido raptadas este ano, com base nestas investigações que foram feitas, essas detenções que foram feitas, a identificação de mais um mandante que vínhamos falando que a maior parte deles se encontra no território sul-africano, mas agora, com a detenção desses dois indivíduos, temos informações de mais um mandante que se encontra no território europeu, que demarches processuais serão feitos para informar as nossas cogêneres naquele território sobre a existência deste indivíduo. Então, é um rol de trabalhos investigativos que tem sido feitos pelo Serviço Nacional de Investigação Criminal para fazer face a este tipo legal de crime que tem assolado a cidade de Maputo também e um pouco por todo o país. O envolvimento de pagar transições de sequestradores.
Mas eu essa questão não sabia de que esse é quem, este é quem. So. Mas pode explicar o que é que aconteceu então para chegares aqui ou para estar envolvido neste caso? Eu fui preso. Por quê? Eles aprenderam-me ontem, disseram de que eu faço transições, pagamentos, não sei o quê. E o senhor quando diz? Não fiz. Pagamentos faço, mas não conheço quem são essas pessoas. Ah, fez algum pagamento? Para quem fez o pagamento? Há um senhor chamado Farouk. É esse que eu já paguei valores só. Quanto dinheiro já transicionou? Neste momento eu paguei 380. Para quê? Eu não sabia. Mas ele quando pediu era para que o valor? Quando ele pediu? Sim, quando transferiu o valor ou levantou o valor? Eu fui entregar. A ele. Os cheques já estavam assinados do meu filho, eu só passava o montante. E não era um montante por aí além. Era um montante referente à compra de material para obras. Mas também não eram todos os dias. Era geralmente no final do mês ou no princípio do mês. Nunca foram montantes muito grandes, foram montantes sempre de 200 e tal, 100 e tal, 300 e tal, que era para pagar, para se fazer as obras. Qual a proveniência do valor de rendas de algumas lojas que estão alugadas? E qual é a sua relação com a Ministra da Eu... Não, preenchia. Eu nunca na minha vida meti em nenhum crime. Cheguei a esta idade sem nunca ter aparecido na televisão, nem aparecer, nem um polícia na minha casa. E o seu filho? É a primeira vez. A indicação o meu filho também nunca na minha casa apareceu ninguém à procura do meu filho. É a primeira vez que estamos a ter este problema. O que é que diz acerca? O meu genro não tem nada a ver com ele, não sei da vida dele. Todos conhecem e sabem a história dele. Não me cabe a mim falar dele, porque eu não tenho afinidade com ele, apesar dele ser pai dos meus netos. Há quanto tempo conhece o motorista? Motorista conheço para ir para um... Na minha parte, acho que ele, enquanto o meu filho estava cá, trabalhava com ele. Ele é que vinha levantar os cheques com o meu filho e eu passei a fazer esse trabalho quando o meu filho viajou para fora. E a segunda sessão do Tribunal Judicial de Inhambane condenou dois irmãos acusados de terem assassinado a avó. Os netos foram condenados entre 10 e 21 anos de prisão. Vamos acompanhar a outra peça de reportagem. Suposta coligação democrática de Moçambique, em Nampula, diz que seus membros estão a sofrer doutras e seus materiais estão a ser destruídos no distrito de Moma e a ação está a ser supostamente protagonizada pelos membros da RNAM. Mesmo com seu afastamento da corrida eleitoral, a coligação Aliança Democrática em Nampula diz que está a sofrer de ameaças, tortura e destruição do seu material, com destaque para bandeiras. Verificamos a vandalização de algumas bandeiras, de alguns postos ou algumas sedes da casa naquele distrito. E sentimos que o comando distrital, no lugar de resolver, tornou conivente de problemas. E o assunto acabou terminando na Procuradoria e tivemos que fazer muita grande ginástica para resolver este problema. Tivemos que mandar algumas comitivas umas duas vezes. A última comitiva voltou ontem à noitinha, que estava lá a fazer seguimento, e o assunto terminou mesmo ontem. A situação não está a agradar os membros simpatizantes da coligação. Nesta parcela do país, uma ação supostamente levada a cabo pelos membros da RENAMO no distrito de Moma, província de Nampula. Queremos informar que existe ainda uma grande brincadeira de várias situações que nós verificamos ao nível da província. Um caso concreto, queremos denunciar a detenção de algumas pessoas que aconteceu em Moma no ano passado. Falamos de número de 7 régulos que ficaram presos, receberam 10 xambocos, ficaram 2 dias presos e o Ministério Público dentro do distrito não se pronunciou. Mas esta detenção teria sido provocada por membros da RNAMO. A delegação distrital da RNAMO naquele distrito teria criado essa condição para prejudicar esses senhores pelo fato de terem feito uma renúncia. E isto não nos agradou e estamos a levantar hoje porque a situação repete-se, uma vez que isso teria acontecido numa altura em que a CAD não estava edificada ao nível em que estamos.
O delegado provincial da CAD em Nampula, Castro Nequina, diz que a coligação promete retaliar e adverte que não vai tolerar intimidações. O presidente do Fórum Nacional das Associações Moçambicanas de Pessoas com Deficiência diz que há necessidade de atendimento especial para pessoas com deficiências no tratamento de HIV e SIDA. Conduzir um estudo demonstrativo nas três províncias de Gaza, Zambésia e Nampula, para ver até que ponto as pessoas com deficiência lidam com esta situação de HIV-Sida, quais são as informações que têm tido, quais são o tipo de tratamento que eles têm como pessoa com deficiência, qual é a análise que as pessoas com deficiência têm como, como grupo vulnerável nas questões do HIV-Sida, olhando para as barreiras que existem no nosso país, primeiro que é de comunicação. Se formos a olhar para diferentes tipologias de deficiência, estou a falar da questão da deficiência auditiva, que precisa mesmo do atendimento muito prioritário por causa do tipo de informação. Sabemos de que elas usam a língua de sinais e nas unidades sanitárias não tem lá o pessoal capacitado para lidar com a deficiência auditiva, mas também para outras pessoas com deficiência, por exemplo, as pessoas com deficiência física, que têm muitas barreiras do acesso às unidades sanitárias por causa das próprias infraestruturas que não são acessíveis, não obedecem os padrões de acessibilidade, que é o Decreto 53/2008, significa que há muitas barreiras para as pessoas com deficiência terem acesso a essas unidades sanitárias, mas sabemos de que é o grupo muito mais vulnerável devido à sua condição, porque há muitas pessoas têm usado as pessoas com deficiência para fazer sexo e muitas das vezes não é sexo seguro, não é? Não usam preservativo, não negociam sexo com a pessoa com deficiência e sabemos que muitas pessoas com deficiência, pela sua vulnerabilidade, eles precisam também do sexo porque é humano, mas não tem tido aquela pessoas sem deficiência, olhar para ela, dizer que sim, é uma pessoa com deficiência, igual às outras pessoas, eu tenho que tratar da mesma forma. Não, eles vão lá por curiosidade, eles vão lá para aliciar, e usando a vulnerabilidade dessas pessoas e acabam lidando o HIV-Sida. Vamos, no entanto, acompanhar as informações que marcam o destaque na zona centro do país. Foi reforçada a capacidade de resposta às solicitações da PRM no distrito de Quelimane e Mulumbu, na Zambésia, com a entrega de 3 novas viaturas de patrulha. A secretária de Estado que procedeu à entrega das viaturas espera que as mesmas reforcem a capacidade de respostas da solicitação à que são apresentadas pela comunidade no âmbito da criminalidade, tendo apelado para bom uso das mesmas por parte dos condutores. Neste momento procedemos à entrega destas 3 viaturas. Queremos mais uma vez apelar ao Comando Provincial, os departamentos, as esquadras, os serviços onde estão a ser alocados essas viaturas, para que possa realmente usar-se para as atividades exclusivas destas viaturas. Mas também é preciso pautar pela contínua revisão das viaturas. Muitas das vezes falhamos na manutenção das viaturas. Temos que garantir, na medida do possível, a manutenção das viaturas, mas também aos motoristas que estarão nessas viaturas, a condução. Estamos a perder, nesses últimos dias, muitas viaturas por acidentes. Queremos apelar que paute por uma condução preventiva, de modo a dar vida a si, mas também a este meio que tanto faziam falta às nossas várias instituições da nossa província. O comandante provincial da PRM na Zambésia afirma que os meios são bem-vindos e que as mesmas vão reforçar e garantir o cumprimento de resposta operativa por parte da corporação nas diversas subunidades a que foram atribuídas. E pensamos nós que com estas viaturas
teremos a nossa capacidade operativa cada vez mais reforçada, em prol, portanto, da garantia da ordem e da tranquilidade pública nas comunidades. Com o aproximar dos pleitos eleitorais, o governo acredita que estes meios vão garantir uma melhor segurança e ordem pública nas comunidades. É hora de observarmos uma curta pausa. Caro telespectador, pedimos que permaneça deste lado e já voltamos com mais informações que marcam o destaque da atualidade internacional. Até já. FTV Concertos. É um programa que homenageia os fazedores da cultura moçambicana, lembra os artistas e os hits que marcaram os moçambicanos, como Jeremias Mbenha, Stuart Sukuma, Fernando Chiuri, e muito mais. Não perca o programa FTV Concertos, todos os domingos pelas 15 horas, aqui na FTV. Estás atrás de amor, não procura, vem ter comigo de uma vez. Vais precisar de luvas, faremos ring de boxe só com uvas. Na minha cama, eu e tu, nós dois, sem calções e blusas. Morangos, coquetéis, amarmos todos os meses. Chocolate embaixo da almofada, doces. Yeah, como é que é, pessoal? Eu sou 3H, aka 300 Boy. Estou na FTV, tornando a sua visão uma realidade. Estamos de volta à segunda e à última parte do Telenotícias. Vamos, no entanto, acompanhar as informações que marcam o destaque da atualidade internacional. Procuradores federais identificaram um suspeito da explosão dos gasodutos em setembro de 2022 na Polónia. Mas o Ministério Público polaco diz que este fugiu para a Ucrânia. Procuradores alemães emitiram um primeiro mandato de captura no âmbito da investigação que estão a fazer sobre as explosões submarinas que em 2022 danificaram os gasodutos Nord Stream entre a Rússia e a Alemanha, de acordo com a imprensa alemã. A emissora pública alemã ARD, o diário Sudoeste Zeitung e o semanário Die Zeit publicaram uma notícia em conjunto esta quarta-feira que diz que os procuradores federais emitiram um mandato de captura em junho contra o homem ucraniano que se acredita ter residido até recentemente na Polónia. A notícia, que não cita fontes, identifica-o como Waldemir Z. Entretanto, segundo a DW, a Polónia confirmou ter recebido um mandato de procura da Alemanha sobre a explosão no Nord Stream. No entanto, o Ministério Público polaco diz que não pode fazer a detenção do suspeito porque este saiu do país em julho em direção à Ucrânia. O pedido das autoridades alemãs terá sido emitido em junho. A Procuradoria-Geral da Alemanha declarou que não comenta nem notícias nem mandatos de captura. As autoridades de Kiev têm se recusado a discutir qualquer acordo de paz com o Kremlin, a menos que este envolva a retirada completa das tropas russas de todas as áreas ocupadas, incluindo a península da Crimeia.
Devido à incursão das forças ucranianas em território russo, Moscovo decidiu suspender as conversações de paz sobre a guerra contra o país vizinho, informou o Ministério dos Negócios Estrangeiros russos na quarta-feira. Numa conferência de imprensa dedicada aos chamados crimes do regime de Kiev, o embaixador-geral do Ministério dos Negócios Estrangeiros russo, Rodion Miroshenko, afirmou que a questão das conversações de paz entre a Rússia e a Ucrânia tinha sido feita uma longa pausa após os ataques de Kiev à região de Kursk, classificando-os como ações terroristas. Conduzir negociações com um adversário absolutamente inadequado atualmente é simplesmente antinatural, explicou Rodion Miroshenko. Após a invasão total da Ucrânia pela Rússia, no início de 2022, as autoridades de Kiev recusaram-se a discutir qualquer acordo de paz com Moscovo, a menos que este envolva a retirada completa das tropas russas de todas as áreas ocupadas, incluindo a Península da Crimeia, anexada unilateralmente pelo Kremlin em 2014. Ainda na atualidade internacional, um dos ataques israelitas matou 5 crianças com idades compreendidas entre 2 e 11 anos, de acordo com o hospital próximo do local. Os novos tanques israelitas na faixa de Gaza mataram pelo menos 17 pessoas, incluindo 5 crianças e seus pais. Segundo as autoridades sanitárias palestinianas, a última ronda de ataques durante a noite e amanhã da quarta-feira ocorreu na véspera de novas conversações destinadas a alcançar um cessar-fogo na guerra que dura há 10 meses. Os Estados Unidos da América, o Catar e o Egito esperam conseguir um acordo, mas as partes continuam distantes em várias questões, mesmo após meses de negociações indiretas. Um dos ataques atingiu uma casa de família no final da tarde desta terça-feira, no campo de refugiados de Nuseirat, no centro de Gaza, que remonta à guerra de 1948, que envolveu a criação do Estado de Israel. O ataque matou 5 crianças com idades compreendidas entre 2 a 11 anos e seus pais, segundo o Hospital de Mártires de Al-Aqsa, situado nas proximidades. É com esta nota que nós marcamos o ponto final do Telenotícias. Caro telespectador, agradecemos a audiência com promessas de voltar amanhã à mesma hora. Aliás, o primeiro passo não é acordar cedo para o sucesso. É saber o motivo que te fará acordar cedo. Madrugar sem objetivo é trabalho de galo. Cocoricó. Boa noite. Até amanhã.